a UERGS convida para a mostra coreográfica dos alunos de graduação de dança. A apresentação vai ser no dia 3 de julho, às 8 horas da noite, no Teatro Terezinha Petricardona, na Fundarte. As senhas podem ser retiradas a partir das 4 horas da tarde, no dia do espetáculo. Música.